E voltamos com mais uma gameplay de Total War Three Kingdoms. Faz um tempo que eu não trago este game para o canal, né, galera? Bom, vamos estar começando uma campanha com Yan Baihu, né? O pequeno tigre branco do sul, que nada mais é um daqueles bandoleiros como Zheng Jian e Zhang Yan, que tem aquelas mecânicas de ladrão, né? De contrato de mercenário, de vender terra e blá blá blá. E unidades de bandoleiro que são muito fortes, porque são posicionadas como guerrilha, né? Só que o Yan Baihu, diferente da Zheng Jian e do Zhang Yan, tem um start bem mais aqui pro sul. E ele é um cara que tem um império, então ele não é o tipo de líder que é só um assassino. Então a gente tem que dominar o sul, manter-se poderoso, enquanto enfrenta o avanço do Sanse, dos líderes daqui, e não é destruído no processo. O start dele é em 194, né? Depois que o Dong Zhuo é morto pelo filho, Lu Bu e tudo mais. E eu acredito que a campanha dele vai ser bem tranquila, diferente da dos outros bandidos, né? Nas opções aqui eu vou estar jogando no Very Hard, nunca nada muito completo, né? Muito difícil. Não jogo no Legendary porque não tenho paciência. E simbora, mano. Let's go. É preciso libertar a China. Nianshao-shi, Haier sempre vive sob a sombra da opressão. Mas幼子终有长大成人的一天，届时吾辈必须独当一面，做出抉择。 Eu adoro essa cinemática, cara. Pena que deu uma travadinha no começo ali. 此地归于大王治下已有一段时日，大王之威名已遍传四方。 Se eu der umas tossidas durante o episódio, peço perdão. Eu não sei se eu vou ter que fazer isso. Maluco. Então cabe a nós impedir que o Sul caia. Ele tem que manter suas tradições. Mesmo aqui, tão longe da capital, o caos se espalha. Yan Baihu, suas terras são alvo da cobiça de ambiciosos chefes de guerra. Mas tamanha ganância não ficará impune. Aos filhos do Sul e quem mais for simpático à nossa causa, saibam que é hora de lutar para defender uma cultura em risco de extinção.
Maluco? Capture o seguinte povoado, Poyang. Tem que derrotar esses turbantes amarelos aqui. Vamos ver nossa corte? É sempre interessante. Nós temos um sucessor. Um sucessor que está aqui. Pera aí, eu não deleguei nada ainda. Pera aí. Faz um tempo que eu não jogo esse jogo, cara. O meu herdeiro, vamos lá. Yan Yu. Não é meu filho, né? Parece ser parceiro da facção, não é? Árvore genealógica. Yan Yu é meu irmão? Ah, ele é meu irmão. Filho de Yan Wang. Caramba, velhice. 45 anos. Meu pai morreu 45 anos, cara. Tá, Yan Yu tem 22. Yan Baihu, 28. Ok. Ok, legal. Eu tenho um irmão que é herdeiro. Segundo em comando. Eu gostei do semblante desse personagem. Parece gente boa, olha. Vamos lá. Ele é um campeão muito forte. Ele tem uns talentos bons aqui, ó. Vingança nem tanto, tá? Vingança permite assustar, mas resistência é muito bom. Que ele não... Ele fica... Os soldados dele são resistentes à fadiga e tudo. Ele encoraja, que é bom pra caramba. Legal. Vamos ver as armas aqui. Acho que eu vou equipar nele essa lança aqui, né? Eita, minha tosse. Vamos lá. Tem vários intendentes úteis aqui. Talvez eu equipe um arco nele. O Yan Baihu tem arco? Deixa eu ver. Como é que eu vejo aqui? Ele tem um arco. Deixa eu ver aqui. Administradora local? Eu não sou administrador. Um comerciante? Eu vou colocar comerciante nele pra ajudar... pra ajudar na grana. Como ele é líder da facção, primeiro-ministro, líder da facção, ele dá bônus, né? Vamos voltar pro irmão dele aqui. O irmão dele, a gente vai colocar aqui um arco como acessório também, que vai ser muito bom. Talvez... Vamos colocar isso aqui no irmão dele. Acho que eu vou botar nada por enquanto, vai. Deixa ele sem seguidores, que é melhor. O arco do Yan Baihu é lendário? Ah, é um arco refinado, beleza. Não é item comum. As armas dele são bem roubadas, olha isso, cara. A armadura também. Ele tem uma habilidade extremamente roubada que permite ele atirar flechas nos inimigos. E a comitiva dele usa flecha venenosa. Todo bandido tem uma habilidade assim, né? A saraivada venenosa dele é roubada? Eu acho que isso aqui aumenta o dano da saraivada venenosa dele. Esse talento aqui. Aumenta o dano dele. Beleza. Vamos ver. Acho que já tá na hora de dar início ao primeiro combate, né? Mas primeiro, vamos ver aqui a árvore genial... As reformas dele de bandido, né? Qual unidade seria bom? Piratas Fuchun? O que eles têm? Crossbow? Não sei. Não. Não. Esses lanceiros são bons, na moral. Dragões de Chaozhou, cavalaria útil. Tem tanta coisa boa aqui que a gente devia pegar no começo, cara. Deixa eu ver aqui. Eu queria pegar crossbow, no caso. Eu queria ter ranged, né? Mas acho que eu vou ter que pegar cavalaria. Aqui tem cavalaria com arco, aqui tem crossbow. Santuário do Príncipe Shen. Eu acho que eu tenho que pegar isso aqui pra gente ter uma cavalaria forte. Daqui a 6 turnos a gente vai ter uma cavalaria de soldados decentes. Enquanto a gente vai tomando a região aqui. Vamos lá. Só que... Ah! Mais importante, né? Diplomacia? Vai que a gente precisa de alguma coisa. Liu Yao. Liu Yao vai ser atacado pelo Sanse logo logo. O que você pode dar pra gente pra você não morrer aí, meu amigo? Acordo comercial. Ele aceita. Vamos lá. Negociar, peraí. Vamos negociar, cara. Casamento, o meu personagem não tem uma esposa, não é? Deixa eu ver. Pacto de não agressão. Boa, aumentou. Aliança, formar coalizão. Não, não dá. Não dá. Nem ferrando. Coalizão, vamos ver. Acesso militar. Não, diminui. Pera aí, acesso militar diminui, cara. Então tira isso aqui.
pacto de não agressão, comece a receber casamento. Vamos lá. Ele tem uma filha! Liu Pingmin! Eu vou colocar o meu... Putz, eles não se gostam? Pera aí. Ela não gosta. Eles não se gostam. Tá, e o meu irmão? Meu irmão pode casar com você, não pode? Vamos ver. Nossa, tá quase funcionando. Que a gente pode fazer aqui pra casar com a filha dele? Solicitar pagamento? Eu vou trocar item. Eu vou dar item pra ele. Vamos ver aqui. Vou dar pra ele essa administradora local. Será que funciona bem? Aê, perfeito, mano. GG. Acordo, pacto de não agressão e um casamento. Xuxa. Ótimo. Maluco. Pronto. Já temos aqui uma corte que cresce aqui. Meu irmão agora tem uma esposa. GG, nossa família cresce. Eu posso colocar como subordinada a esposa do meu irmão. Mas aí, por enquanto, eu não tenho como colocar ninguém porque eu não tenho salário, né? Vamos lá, primeira batalha. Jigong. Vamos acabar com esses turbantes amarelos aqui que vão receber reforços, mas a gente acaba com eles. Quick save, porque eu não sou muito bom no Very Hard. E let's go.此地乃我性命所在，断不可落入敌手。但凡战士，不论争端大小，皆需慎重以待。一切只因我要保卫故土，顽抗外敌。北地的狼子野心之辈，把江东视为其囊中之物，但他们很快就会知道，有我严白虎保护着这一方山水。 任何胆敢觊觎江东的贼子，都会被我的利爪撕碎。 Maluco. Eu sempre pulo loading, tá? Mas de vez em quando é bom deixar o discurso do personagem. Então, vamos lá. Temos aqui nossas unidades aqui de lanceiros. Tribos de Yue. Nós temos aqui os inimigos que virão por aqui. Acho que é melhor lutar aqui, né? Nessa colina aqui. Que tem uma visão bem melhor. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu ver minhas unidades aqui. Guerreiros restantes de Yue. Parece que tinha um reino, né? Que era do pai do Yan Baihu. Que foi destruído. E ele virou um bandido sem reino. Acho que seria mais ou menos essa a história do personagem, né? Vamos pegar esses caras aqui. Vamos colocar... Eu não sei se eu coloco eles aqui ou coloco do outro lado. Deixa eu pensar. Vamos colocar eles aqui no meio, na moral? Acho que é melhor lutar aqui no meio. Não vai rolar lutar torto, não. Você... Vem pra cá. Vamos fazer uma formação básica, simples, que a gente sempre faz. E botar esses caras aqui... Aqui desse lado. Vem você pra cá... Vem você pra cá. Eu acho que eu vou controlar os dois irmãos juntos aqui. Vamos lá. Pronto, grupo. Eu vou controlar todo o resto do exército em grupo também. Simbora. Vamos dar início. Vamos usar a skill do Yan Baihu e do irmão dele. Vamos ir pra cima dos caras. Vamos desativar aqui combate. Liga o arco dos dois. Deixa eu ver, ele tem uma skill de dano roubada com 4 cargas, é impressão minha. E esse aqui tem uma skill de... Ah, não, 4 segundos. Ou é 4 segundos ou é 4 cargas? Vamos ver. Let's go. Eu vou utilizar o Yan Baihu como... Deixa eu mover o exército pra cá. Pera, moveu errado, impressão minha? Nossa, moveu errado, não trancou a formação. Fica aqui. Fica aqui. Vamos fazer certinho. Vamos fazer certinho aqui a formação. Vamos lá. Não tem range, né? Vou aproximar o irmão aqui. Eu provavelmente vou duelar com aquele cara ali, com o irmão dele, né? Fora do alcance. Eu ganho o duelo. Fácil, fácil, fácil. Eu vou aceitar. Aceita. Pronto, um irmão vai duelar.
军已发现我军。vai maluco。Toma, cuzão. Enquanto eu meto flechada nas unidades do cara ali, ó. Nossa! Maluco! Ele envenena as tropas. Frequência de ataque, dá veneno. Eu vou ficar atirando flecha lá. Vou ficar metendo flechada naquela direção ali. Olha os caras morrendo. Caraca, as flechadas dele arrebenta um. Olha lá. Vai caindo um por um, doido. Enquanto isso, o irmão dele vai lutando aqui. O duelinho. Ah, eu tô com uma DLC de sangue, galera. Não que seja muito legal, né? Mas tem a DLC de sangue. Não muda nada, basicamente. Só se aumentar muito os gráficos. O legal é que tem desmembramento. O cara arranca a cabeça. Pra quem gosta aí. Pronto, ativa a habilidade de cura aqui. Toma! Esse cara vai morrer fácil no duelo. Eu acho que eu vou acabar com o exército inteiro só com o Yan Bai Hu e o irmão dele. Beleza, acabou minha munição. Vamos atirar lá no meio. Nossa senhora, cara! É muito dano! E acabaram minhas flechadas, né? Meu irmão tá lutando aqui. Vamos pegar o meu exército. Tranca aqui. Vamos se aproximar aqui dos inimigos. Não, corre, corre. Cavalaria me pegou aqui. Corre pra cá. Deixa o meu irmão lutar aqui. Eu vou fugir da cavalaria. Cavalaria ignorante. Vai acabar me danificando demais. Esse duelo vai acabar logo, logo. Tá acabando já. Morre logo, doido. Pronto, morreu. Acabou. Beleza. Deixa eu... Agora o cara foi pego pelos cavalos aqui. Aí é foda, né? Deixa eu vir aqui com o Yan Bai Hu. O irmão dele tá lutando. Deixa eu correr pra cá com o irmão dele. Pronto. Mira aqui com mais uma habilidade saraivada. Vai pegar em todo mundo. Nossa senhora, acabamos com os caras. Corre pra cá. GG. Vou manter o irmão dele aqui atirando. Nossa, a cavalaria derrubou a gente. Vem pra cá. A gente botou geral pra correr ali, galera. A merda aqui dos nossos machadeiros é que eles tomaram um charge da cavalaria ferrada aqui. Fora isso, deu tudo certo aqui. Pronto. Yan Bai Hu acabou com os caras aqui. Vamos ir pra cima aqui. Vamos tacar o cavalo aqui nos lanceiros. Nossa, derrubou um. Não tem problema não. Derrubou o irmão dele. Beleza, ganhamos, né? Vamos caçar agora. Arqueiros camponeses estão bem. Vamos caçar a kill agora aqui, né? Fica com o arco aqui atirando. Melhor coisa que você faz. Nossas únicas baixas foram com os machadeiros. Olha isso, maluco. Maluco. Mete flechada nas costas, doido. Vamos caçar aqui um pouquinho de kill aqui pra valer a pena. Farmar um XPzinho bolado aqui. Foi uma boa batalha. A gente conseguiu usar bastante a habilidade saraivada venenosa. Roubada? Muito roubada, tá? Mais roubada do que o snipe da Sunren. Que a Sunren, ela mata um só. Isso aqui...
isso aqui mata todas as unidades. Eu mandei 3 unidades embora sem precisar lutar por causa dessa habilidade do personagem. Extremamente quebrada. GG, vitória incontestável. Caramba! Beleza. Acabamos com você, meu amigo. Reposição, espólio, resgate. Como o cara morreu, né? Ele não tem como ser recrutado. Tchau. Aê, dominamos. A gente ganhou. Olha o que a gente ganhou, maluco. Olha isso. Pera aí, maluco. Eu ganhei uma lança nova. Que doido. Ah, uma coisa. O meu irmão, ele tá descontente. É provável que eu tenha que dar pra ele um cargo. Não vou dar isso aqui pra ele, não. Eu vou ter que dar um cargo pra ele deixar de ser descontente comigo. Vamos lá. Dragão da Terra. Isso impede ele de querer cargos. Mas o Dragão da Terra é ruim. Dragão enrolado seria melhor. Mais vida. Mas peraí. Tem cargos melhores. General da esquerda dá pra ele determinação. General da direita dá pra ele manutenção. Olha, general da esquerda. Vai lá, pronto. Agora ele tem mais determinação. Ele gosta de mim. GG, mano. Meu irmãozinho agora guarde em mim. Vamos lá. Deixa eu ver. Não vou tomar essa cidade ainda. Vamos construir algo aqui nessa cidade aqui. Os prédios dele são prédios de bandido, né? Isso é um problema. Custo de ordem pública é um problema com bandido, né? Barraca de alimento. Eu tenho comida? Eu tenho 2 de comida. Tá bom. Se eu não crescer, não precisa de mais comida. Mercado negro dá renda. Eu preciso de dinheiro. Eu vou fazer mercado negro primeiro. Burek Market. Tarefa. Não tem nenhuma tarefa útil pra essa região aqui, sendo muito sincero. Sinceramente, ó. Tempo de construção, manutenção de estrutura, renda da indústria. Não tem nem indústria aqui. Tem renda só de criminalidade e alimento aqui. Contentamento, renda do comércio, especiaria, renda do campesinato. Deixa eu ver como é que tá a renda desse lugar. É tudo campesinato e criminalidade. Olha, cara. Bota esse maluco aqui pra melhorar a renda local, vai. Vai lá, doido. Pronto. Seguinte, talvez eu deva completar a construção agora, porque eu tenho grana. E já parti pra outra. Vamos tomar essa cidade aqui, vai. Vitória incontestável. Eu definitivamente não preciso lutar. Tomamos a cidadezinha. Sofremos poucas baixas. Eu não vou espoliar e ocupar. Eu vou só ocupar. Eu não quero causar problemas na ordem pública dessa região aqui. E eu tenho grana, não preciso de dinheiro desesperadamente. Beleza, resolvemos o problema da ordem pública. Construa melhores estruturas em Xindu. Já melhoramos uma. Aqui em Poyang, a gente... Ah, aqui é indústria, galera, olha isso. Esconderijo armeiro. Olha isso, mano. Vamos ter que mudar a guarnição daqui. Beleza. Eu provavelmente vou ter que sair rasgando qualquer um. A revolta que tá rolando aqui. Esse cara aqui embaixo. O Luyal é ok comigo, mas o resto... Deixa eu ver aqui minha rede infiltrada de espiões. Eu devo espionar o Luyal? Acho que não, né? Deixa eu ver quem eu posso espionar. Acho que eu vou... Não, o Luyal tá aqui do lado, mano. A facção dele tem um vira-casaca, mas eu não quero. Deixa eu espionar o Sanse. Quem é melhor espião aqui? Tem que ser um cara com contentamento legal. Acho que eu vou mandar esse cara aqui lá pra facção do Sanse.
Vai lá, meu querido espião. Espione meu futuro inimigo. Vamos colocar a esposa do nosso irmão pra ser subordinada nossa na capital aqui. GG, nepotismo. Aí sim, nosso reino tá amarradinho. Vamos lá, vamos passar o turno. Ah lá, enviamos o espião. Ele vai vigiar o que acontece lá pra gente. Nosso desenvolvimento tá indo bem. Olha, nova capital do Sansei. Maluco, ele tá se aproximando da gente. Olha aqui, cara. Já o Sansei... Ele tá se aproximando. Essa é a nova capital dele. Ele tá do lado do nosso vizinho. Nosso vizinho não vai durar muito tempo. Espião enviado, deu certo. Tá, vamos ver aqui na capital agora o que a gente pode construir. Altar tributário, renda de espólio pra batalha, isso é útil. Bandidos, renda de criminalidade, estalagem, renda de comércio. Cara, vou fazer bandidos. Renda de criminalidade, eu preciso. Eu preciso de renda de criminalidade com essa facção. Aqui embaixo, enclave dos... Desses malucos aqui me permite recrutar lanceiro. Deixa eu ver. Posso recrutar mais um desse aqui pro meu, o exército do meu irmão. Ou posso recrutar cavalos pro meu exército. Tem alguém que quer lutar aqui? Putz, esse cara aqui, ele tá descontente, né? Talvez eu devesse empregá-lo como nosso vanguardista, né? Nossa, ele tá putaço. Olha aqui, mano. Tá vermelhão esse cara. Vou empregar ele. Vem, maluco. Vem lutar com a gente. Vem do nosso lado. Não dá pra recrutar mais nada porque a grana acabou agora. Deixa eu ver. Eu não sei se eu espero mais um turno ou eu desço pra cá rasgando. Vou esperar mais um turno. No próximo eu desço pra cá tomando esse arrozal aqui. Vamos lá. Ah lá. Sua economia cresce. Menos custo, menos tempo. Recrute ou mantenha 14 unidades. Eu tenho 12. Por enquanto eu não vou completar, não. Ganhamos uma arma por termos o armeiro aqui com a gente. Vamos lá. Esse cara precisa de uma lança boa. Toma aí pra você. Armadura boa tu não vai ter. Só vai ter o que eu puder te dar, maluco. Vai, toma o porquinho pra você aí. Quanto custa a comitiva dele, cara? Deve ser cara a comitiva dele. Toma o porquinho aí pra você ficar de boa com a gente. É o seguinte... Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Renda de criminalidade, população, ordem pública, terreno de agrupamento, custo de remobilização, reposição. Cara, esse outro território aqui, ele é três só. Ele é três. Eu vou ter que destruir o cara. Vamos descer aqui. Qual é a rota que ele pega se ele vier pra cá? Nossa, se ele vier pra cá, ele vai pegar a pior rota possível. Vamos pra cá, pra cima. Pra cá também ele pega uma rota ruim. Tá, vamos pra cá. Vamos vir pra cá, que é uma rota ruinzinha. Mas vai chegar no inimigo. Ele tem dividir espólios, que é muito interessante. Vamos fazer isso, que a gente pega uma reposição melhor. Missão, blá, blá, blá. Vamos recrutar com esse nosso irmão aqui. Mais um desses lanceiros aqui. Bom contra a montaria. Pro Yan Baihu, não sei se tem como recrutar alguém. Vamos recrutar esse guerreiro do tigre aqui, que é bem forte. GG, vamos lá. Deixa eu ver se tem mais diplomacia. Acredito que não. Acredito que não tenha como fazer diplomacia. Comércio, deixa eu ver. Tratado rápido, não tem mais como fazer nada. Pacto de não agressão, nem pensar. Eu quero destruir quem for mais fraco. Vamos lá. Não. Aê, Liu Yao pede ajuda. Enquanto o norte vem sendo devastado pela guerra, o sul se tornou um abrigo para refugiados exilados e aqueles que procuram evitar a opressão da corte imperial. Porém, toda essa paz acaba
de ser quebrada. Você recebeu um emissário de Liu Yao, representante local dos Han. Ele está sendo atacado por Sun Tse, vassalo de Yuan Shu, e quer sua ajuda. Liu Yao é austero e já demonstrou ter pouca tolerância com sua conduta. Pouco legitimada, ele deve estar muito desesperado. Olha, guerra entre eu e Sun Tse, eu aceito, vai. Eu vou me aliar ao Liu Yao porque ele tá do meu lado aqui. Beleza. Deixa eu ver. Eu ganhei um mestre da Forja. Interessante. Meu poder cresce, minhas unidades estão mais fortes. O exército de bandido é bom por causa disso. Ele ganha... Ele ganha unidade rápido, né? No próximo turno eu já vou poder ter uma grande batalha contra esse exército aqui. O foda é a guarnição do cara, né? Deixa eu ver. O negócio é a guarnição do cara, que é um problema. Vamos fazer aqui uma guarnição aqui. Manutenção, não. Eu não quero manutenção desse negócio, não. Alimento de criminalidade? Não, né? Reposição? Vou fazer mercado negro, vai. Não tem escapatória com esse povo aqui. Eu não vou dar upgrade no distrito ainda. Eu vou dar upgrade em comida apenas. Meu irmão, esse jogo não para de dar umas travadas nojentas, cara. Pronto, comida. GG. Agora é só esperar o próximo turno pra meter aquele ataque supremo nos malucos aqui. Vamos lá. Contrato de mercenário, é? Atacar Yuan Shu? Não posso, cara. Não posso aceitar agora, não. Yuan Shu é mais um inimigo. Se eu fizer isso, eu tô ferrado. Olha só, o Sun Tse já tá safado aqui. Ele já tá vindo atacar o Liu Yao aqui. Aonde tá o Liu Yao, que não defende as próprias terras dele, né? Olha só o que a gente ganhou. O açafrão, mano. O açafrão é um item muito bom. Eu vou tirar. Ah, não, é alho. Eu tô viajando. Vou colocar isso aqui no meu irmão. Esse item é muito bom. Vamos colocar na esposa do cara aqui, o maluco da superintendência administrativa. Deixa eu ver aqui, acessórios nela, manutenção de comitiva, besteira, né? Acho que o contentamento tá bom pra ela. Vamos lá, o cara que fugiu da gente é impressão minha, hein? Não dá pra atacar ele nesse turno, vou atacar a cidade. Ah lá? Eu posso lutar contra eles aqui. Vitória pírrica. Sinceramente, vitória pírrica. Pírrica. Deixa eu ver o mapa. Ah. Olha, sofrendo desgaste, vou deixar vocês passando fome aí. Vocês vão ter que me atacar no campo de batalha. Eu vou deixar eles passando fome um turno, galera, pra ver se eles mudam de ideia e aceitam um cerco contra mim. Vou fazer upgrade aqui pra não perder essa província aqui. Dos caras ali em cima que vão vir bruto, ignorante contra mim. Vamos lá. Deixa eu ver um negócio aqui. Pacto de não agressão com esse merdinho aqui embaixo. Acho que não, cara. Não precisa de pacto com esse cara aqui. Ele é fraco. Vou acabar com ele depois. O Liu Yao é uma barreira contra o Sun Tse, mas por quanto tempo? Divisão na capital. O tirano está morto. Ah, o Dong Zhuo morreu e a China tá toda dividida agora, né? Isso a gente já tá ligado. O negócio é o seguinte... Ganhei um peixinho. O negócio é o seguinte. Olha isso aqui. O Sun Tse tomou aqui, mas o Liu Yao não tem exército não, velho. Pra defender isso aqui, o que que tá acontecendo? Agora o Sun Tse tá a uma fronteira de distância de mim. O negócio é o seguinte. O cara saiu daqui. O exército inimigo, olha isso. Ele vazou. Vitória incontestável. É meu aqui. Não vou nem precisar lutar contra esses inimigos aqui. Eu ia peitar dois exércitos. O cara saiu. É meu. Eu devo espoliar? Eu acho que não, né? Matar a população pra quê? Eu vou tomar essa província inteira. Não preciso matar a população. Agora, eu não posso vir até aqui acabar com ele. Mas ele tá do lado aqui.
manutenção de comitiva, renda de criminalidade, vamos fazer aqui um prédio maneiro. Seguinte, talvez eu tenha que ter um exército novo aqui na capital. Nem que tenha que ser um exército bem básico, né? Vamos lá. A mulher do meu irmão, acho que é bom ela liderar um exército, né? O salário vai ser baixo. Se eu recrutar um cara mais forte... Oh, esse lendário aqui é bom, não é? Esse cara lendário é bom. Acho que eu vou usar ele, comandante. Beleza, já recruto um comandante lendário aqui. Vem pra cá, maluco. Faz um exército decente aqui. O foda é que só tem bandido, né? Nesse exército aqui, mas vamos lá. Crossbow é muito importante. No exército de defesa. Machadeiro baratinho. Eu acho que mais uma cavalaria não seria útil, não. Essa cavalaria de choque é pra defesa, né? Antiprojétil e tudo mais. Anticavalaria, bom contra montaria. Acho que eu vou recrutar umas unidades fracas aqui. Mais um crossbow. Pronto. Esse exército de guarnição aqui vai defender esse território caso precise. Vamos passar. Olha lá! Liberamos a cavalaria. Os dragões de Chaozhou, que são aquelas cavalarias que a gente precisava. O cara aqui tá com o exército maneirinho aqui. Vamos lá. Dá um upgrade aqui na madeireira, vai deixar a defesa do local bem melhor. Essa mulher upou de nível. Vamos pegar pra ela a administração, né? Pronto. Mais ordem pública na superintendência que ela tá. Acho que ela precisa de contentamento, né? Pronto. Acho que isso aqui tá melhor pra ela. Esse cara aqui odeia a gente, que eu acabei de recrutar. Eu vou tentar deixar ele menos puto. Eu acho que eu vou ter que dar um título pra esse cara, mano. Porque esse cara tá puto. Deixa eu ver. Autoridade pra ele. Provavelmente eu vou ter que dar um título... Pronto, GG. Saiu do vermelho. Vamos pegar uma unidade melhor aqui, que eu preciso de crossbow. Preciso... Opa! Bandoleiro da virtude, contentamento para campeões. Acho que contentamento para campeão é inútil, né? Manutenção para todas as infantarias. Eu definitivamente preciso de renda de comércio, né? Vou ter que pegar isso aqui. Relações diplomáticas. No começo vai me ajudar. Depois eu pego isso aqui. Perfeito. E o cara fugiu pra baixo. Olha que covarde. Como que eu faço pra fugir? Pra vir pra cá pra baixo. Tomar essa região. Ou lutar com ele. Eu não tenho como alcançar ele não, mano. Ele tá no modo rápido, né? Provavelmente eu vou pegar ele no caminho, né? Deixa eu distribuir os espólios. Ganhar reposição aqui. Eu tô no meu território. Vamos lá, passar o turninho. Tomara que o Sansê recue. Ah lá, nosso espião voltou. Ele não conseguiu ser empregado, mas ele voltou da missão de espionagem. Quer dizer, ele tá se preparando pra voltar. Vamos andar aqui. Eu devo tomar essa Jian aqui, ao invés de tomar a de baixo. Eu tenho que seguir esse exército do cara. É a melhor coisa que eu faço aqui. Senão, eu tô ferrado. Mais produção de coisas, né? Acho que renda de criminalidade, né? Vai ter que ser renda de criminalidade. Esse cara aqui tá puto, mano. Esse cara precisa de um emprego urgente, né? Eu não dei um título pra esse merda, não. Caramba, ele quer outro título, cara. Agora a gente diminuiu a puteza dele. Vamos passar o turno mais uma vez. Porque eu acho que a gente consegue pegar esse cara aqui no próximo. Deixa eu talvez bater perna aqui. Pronto, talvez batendo perna aqui a gente chegue aqui no próximo turno. Vamos ver na diplomacia se tem algum problema. Não, não, nada. Nenhum pacto de não agressão. Vambora. Beleza. Alguém morreu aqui na facção aqui de cima que deu a filha pra sucessora. Ok. Por enquanto tá tudo indo bem na nossa estrutura aqui. O problema agora é a grana, né? Mas vai melhorar. O dinheiro vai melhorar.
Estamos com bastante comida, renda de criminalidade aqui. Vamos botar pra aumentar a renda de criminalidade. Bagulho é bandido, moro, cara? Tô brincando. Vamos vir aqui. O cara fugiu pra cá pra baixo. Vamos tomar a cidade dele agora. Vitória incontestável de novo, cara. Tá bom. Eu queria terminar o vídeo com uma batalha contra esse maluco aqui que correu pra lá. Contra aquele trouxa ali. Eu só não vou saquear porque tá... eu quero a província toda. Boa, ganhamos impulso. Menos custo de recrutamento. Alcançamos um nível bom aqui. O cara só corre da gente, mano. G militar. Essa é uma boa lança pro irmão dele, né? A G militar. Mas acho que eu não vou colocar nele nenhuma lança, não. No outro cara aqui, tá bom também. Não preciso de outra lança, não. Esse advisor aqui ajuda em algo? Renda da indústria? Acho que não, não vou colocar, não. Vamos lá. Quais talentos tem pra colocar aqui que são bons? Muralha, terrosa... Como eu quero esse talento de girar... Eu vou pegar a muralha, vai. A muralha vai ajudar a não ser trombado durante a batalha. Esse cara aqui, mano, nunca tá contente. Esse cara vai me trair eventualmente. Ele quer uma posição na corte, mas eu ainda não evoluí. Eu vou ficar com esse cara puto por um tempo aqui. Será que tem como eu chegar aqui? Deixa eu ver se tem como chegar aqui de um jeito meio sneaky. Será que tem como? Tomar as terras do Sansê? Ih, rapá! Parece que tem como. A guarnição é fraca? Eu acho que eu consigo chegar aqui e tomar as terras do Sansê. Bom, não vou pegar essa habilidade não, senão a gente tá ferrado aqui. Vamos ir devagar aqui, né? Bem devagar. Aqui nós precisamos de grana. Grana. Vamos colocar a coisa de bandido aqui. E vamos passar. Tomara que eu não seja prejudicado. Vamos melhorar aqui a renda. Botar os... entochar o rabo da população de imposto. Vamos lá. Acesso militar e pagamento pro aliado do cara. Eu vou aceitar porque eu preciso de grana. Ah, o cara prejudicando a logística dos outros? Babaca. O imperador foge. Beleza, chegamos naquele momento em que o imperador é capturado e ele vaza, né? Vamos vir pra cá. Talvez eu consiga rushar aqui. Dar aquela rushada e tomar esse lugar aqui. Com muita sorte. Se eu conseguir chegar lá. Se não tiver exército, né? Se tiver, ferrou. Seguinte, os caras estão fugindo da gente que nem rato aqui. Cadê nossas missões? Sumiu nossas missões? De tomar os povoados aqui e unificar aqui? Esse cara vai vir pra cá? Agora eu tô naquela dúvida mortal. Vamos ficar bem aqui. Se a gente ficar bem aqui... Ele não consegue fazer o que ele quer. Vamos melhorar a renda de criminalidade aqui. Falta grana na nossa facção. Vamos mandar esse cara aqui vigiar a facção do Sansê de novo. Vai lá, maluco. Tira esse espião daqui, cara. Se ele quiser virar casaca, ele vire casaca. Mas eu não quero esse cara aqui descontente, né? A maioria do pessoal tá descontente. Quando eu tomar os lugares aqui, eles vão ficar contentes de novo. Vamos passar. Esse cara tá quase me traindo, mano. Deixa eu ver aqui. 3. Vou ter que dar um título melhor pra esse cara aqui. Deixa eu ver. Chefe dos registros. O foda é o tanto de problema que isso dá, né? Pronto. Vai lá, agora ele tá melhor. Ok, os caras estão se matando aqui. Bandoleiros da Virtude, conseguimos um grupo.
Yuanshu. Essa coisa de argila parece até que é boa, né? O exército... Tem um exército fraquíssimo aqui. É um problema, né? Vamos marchar pra cá devagar? Enquanto a gente vai saqueando esse lugar aqui. O cara não tem a menor chance contra o nosso exército aqui, mano. Vamos acabar com esse maluco aqui, vamos lá. Tomamos todas as terras que nos cercavam aqui dos turbantes amarelos. É tudo nosso. Não tem mais ameaça dos turbantes aqui. Eu não sei se eu vou espoliar. Eu tenho dinheiro. Pronto, ocupa. Eu tenho dinheiro, não preciso espoliar nada, não. Beleza, tudo isso aqui é nosso. E os turbantes estão ferrados lá em cima. Eu queria ter uma batalha, mas os caras correram da gente. Converte isso aqui, não. Primeiro, deixa do jeito que tá. Tributos. Vamos fazer um negócio de tributação aqui, que vai ajudar. Putz, não. Não dá pra fazer nada enquanto a gente não tiver resolvido a economia, né? É problema. Vamos vir aqui na aba de recrutamento. Cadê? Pegar aqui o crossbow, vai levar 8 turnos. Será que tem como fazer trade com mais alguém? Acho que não tem como fazer trade com ninguém, cara. Meus vizinhos, deixa eu ver aqui. One Lang. Deixa eu ver. Você quer fazer trade, mano? Você aceita fazer trade? Não aceita. Deixa eu ver. Ele tem comida? Ele é igual em comida? Deixa eu ver quem eu posso entregar comida aqui. Quem que tá sem food? Seria o Liu Yao? Liu Yao tem 0. Ótimo. Liu Yao, vamos trocar comida aqui. Vamos oferecer alimento aqui pra você. Você tem 0? Vou te oferecer 2. Solicitar pagamento regular? Solicitar pagamento. Deixa eu ver. Nossa, eu vou limpar ele, maluco. Eu vou tirar um dinheirão dele. Eu não preciso de muita grana. É só até tomar um território ali. Pronto, quinhentão. Toma aí. Você se reergue aí com comida. Com a tua província única aí. Eu me reergo com a minha grana aqui. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Faz um negócio de tributo aqui, que vai ajudar bastante. E vamos passar o turno, ver se a gente consegue tomar a outra região ali. Acesso militar e pagamento? Aceito. O espião se infiltrou. O imperador encontra o protetor. Blá, blá, blá. Essa treta do imperador, ela é tão longe da gente que às vezes a gente esquece dela, né? Mas ela tá lá em cima, é longe. Vamos lá. Tem um exército enorme do Sanse vindo aqui. Mas se a gente tomar aquele povoado ali, o que a gente não vai conseguir, porque o boneco se recusa a andar. Cara, isso me deixa puto, olha isso. Caramba, velho. O boneco não anda. O boneco se recusa a andar, a chegar no local que eu quero aqui. Vou ter que passar o turno de novo, cara. Tipo, porra. Vamos lá. Machado nele pra ele não morrer. Eu vou literalmente ter que passar o turno mais uma vez, porque o boneco não consegue chegar no objetivo aqui, cara. Isso tudo é sabotagem dos caras, né? Muito provavelmente. Vamos lá. Melhor aqui. Yan Baihu, sobe. Eu vou atacar esses turbantes amarelos ali. É a capital deles ali que tá faltando pra gente quebrar eles de uma vez por todas. Vamos lá. Ah lá! Lu Bu e Liu Bei tão putos. Isso era meio óbvio, né? Revolta iminente? Ah, eu vou acabar com esse... Se revoltar, eu vou matar todo mundo aqui. É aquela parada. Revoltou, vai morrer. Vamos lá. Vamos ficar um turno aqui.
deixa revoltar, né? Tem aquela parada. Deixa revoltar que a gente mata quem revolta e depois a gente conserta o que tá errado, né? Vamos lá. Aqui eu acho que tem como a gente destruir esse cara aqui sem os reforços da água ali. Derrota acirrada? Rapá! Derrota acirrada. Deixa eu ver esse mapa aqui. Derrota acirrada. Eu vou ganhar. Exigir rendição? Vamos lá. Olha só! Começamos bem na montanha. É um start bem interessante, né? Mas acho que eu vou começar pelo lado aqui. Vamos vir aqui. Esse start pelo lado parece ser um start mais interessante. Eu vou mandar junto do meu comandante esses cavalos aqui e a gente vai arregaçar. Cavalo na frente, general aqui. A infantaria, eu acho que eu vou mandar por aqui, cara. Sendo muito sincero. Vim pelo lado aqui, ó, e... Vlau. Enquanto isso, esses caras aqui do crossbow vão vir junto com o general. Vamos lá. O foda do general é que tem muito lanceiro do outro lado, né? Enquanto isso, esses caras aqui conseguem atravessar aqui tranquilo. Vamos lá. Vai dar tudo certo aqui. Ele só tem arqueiro e lanceiro. Ele fez barricada. Safado, mano. Que maluco safado. Vamos dar a volta que a gente consegue atrair os projéteis inimigos dos caras. Enquanto a gente dança aqui e evita as flechadas, né? A gente mata os caras aqui. Evita as flechadas deles. Tá morrendo aqui? Tá morrendo bastante com os nossos crossbows aqui. Talvez seja a hora de dar a volta aqui, né? Vamos lá, vamos dar a volta. Vai chegar uma hora que esses caras não vão aguentar. A gente vai dar a volta aqui. Eles vão ter que dar a volta atrás da gente e a gente pega eles pelas costas. Tá funcionando por enquanto. Ih, vão tacar fogo no óleo, maluco. Vamos lá, vamos pra cá. Aê, conseguimos atravessar. Boa. No que a gente conseguiu atravessar, já era pra eles, mano. Vamos pegar esses caras aqui. Vamos vir pra cima com o nosso general aqui. Nosso comandante, que a gente pega o maluco na porrada ali. Nossos machadeiros vão acabar com esses caras aqui. Não vai sobrar nada, não. Tem que botar pra correr aqui. No que correu aqui é nosso. Corre, arqueiro. Cara, são meras milícias de arqueiro. Corre logo. Fujam. Covardes! Eu tô matando o general deles ali. Eles estão fugindo. No que eu derrotar esse cara aqui, esse cara já era. O Zhang Zhao. Boa, conseguimos. Conseguimos botar os caras pra fugir aqui. Vamos ganhar aqui agora. Com a nossa cavalaria. Charge! Agora sim.
顽强不屈，杀光敌军！Mata ele, maluco! Mata ele! Beleza, general inimigo fugiu. Deixa ele correr, sendo sincero. Com ele debandando, a gente consegue enfrentar os caras aqui e acabar com eles aqui. Vamos lá. Pronto. Agora eu mando atacar aqui. Aquela estratégia básica de general. Pronto, debandou mais um. Agora é o seguinte. Minha cavalaria, venha pra cá. Eu tô tá acabando minha munição, cara. Boa, botamos um aqui pra debandar. Charge aqui nas costas aqui. O general deles voltou, mas eles vão fugir. Boa, chargeamos aqui. Maluco, tá funcionando. Aê, maluco, ganhamos. Caramba. Vamos pra cima do idiota lá. Conseguimos? Vitória. É nossa. GG. Vitória pírrica, mas é nossa. Aê. O cara vazou. Vamos espoliar. Pronto. Seguinte, tem um exército gigante do Sanse aqui do lado. Será que eu consigo? Será, galera? Será que eu consigo? Será que eu consigo paz com Sanse? Será que eu consigo vir aqui? Paz. Sanse? Ah, ele aceita. Sanse. Sanse! Solicitar pagamento regular. Vamos quebrar ele economicamente? Vamos quebrar as pernas dele? GG. Se fudeu. Sanse se fudeu. Pronto. Tô em paz com Sanse. Tomamos toda a nossa província aqui. Maluco. Esse foi um começo muito, muito massa. Eu vou encerrar por aqui. Vejo vocês no próximo episódio e fui!